Quando a paciente recebe essa classificação do embrião, sempre tem assim três classificações: números e letras. E as Exato. letras A, B ou C, dependendo se tem muita quantidade, estão apertadinhas, ou vai tendo menos e estão mais afastadas, né? O que é Exato. melhor, A ou C? O A sendo o melhor. O A sempre é melhor. E o embrião que tem assim, CC, por exemplo, que acho que até alguém perguntou aí, o CC, ele tem menos células e não estão tão apertadinhas entre elas, né? Ou não tem tanta quantidade, né? Menos e, sim, não estão tão apertadinhas. Esse embrião, ele é um embrião que não engravida? Não, ele é um embrião, então é a mesma ideia da classificação do terceiro dia. Supondo que a gente não realizou uma análise genética desses embriões e as pacientes foram transferindo os embriões que estavam disponíveis ali com esse sistema de classificação. Fazendo uma avaliação dos dados, foi observado então que as maiores chances de implantação estão naqueles de classificação A e B, e uma menor chance de implantação naqueles de classificação C. Mas, porém, não é uma implantação, uma chance nula de implantação, é simplesmente uma menor chance em relação ao outro. Mas se é o único embrião que a paciente tem, é o embrião dela que pode dar 100% de chances, né? É o embrião que pode chegar a implantar. Claro, então é assim, essas classificações, elas servem para a gente escolher quando tem vários embriões, mas ela não serve para descartar embrião nenhum, diríamos, se chegou e tem classificação CC, ele ainda é um embrião que está vital e que ele pode me dar o bebê também, né? Exato. Então, a classificação, assim como você falou, até às vezes vai ter um embrião que é AA, ele garante que a genética dele é perfeita, que vai me dar um bebê ou não? Ou seja, estou pondo exatamente o oposto que te perguntei primeiro. Agora tem o melhor embrião, né? O AA garantido que vai me dar gravidez ou não? Não. Não é garantido que vai dar gravidez o A. Da mesma forma que um CC, se ele for geneticamente compatível, ele já passa por uma chance, vai ter uma chance, e esse AA não vai ter, se ele tiver uma alteração genética. Eu acho que assim, esse para paciente, né, pensando na paciente, eu acho que é difícil, né, não considerar todos esses sistemas de classificação. Mas o que tem que considerar é que esse embrião chegou lá onde ele tinha que chegar. Ele pode ter chego de uma forma não tão da forma como esperada, mas ele chegou. E aí a chance dela tá lá, a chance dela existe. O sistema de classificação serve, vamos supor que você fez 10 transferências esse mês e você não teve o resultado que você esperava. Aí você vem falar com a gente do laboratório. Aí a gente vai levantar os dados e vai falar: "Ah, doutor Júlio, mas dessas 10 transferências, 7 eram embriões que tinham essa letrinha C. Então, não eram embriões tão bons. Então, vai servir mais para isso, para você falar: ah, ok, então eu não preciso melhorar nenhum protocolo de preparo de endométrio, acho que já era esperado, né? A gente tem que conseguir para essa paciente um outro ciclo com um embrião melhor." Nesse sentido, né, a gente precisa ter essa informação, porque a gente precisa saber de que forma, se não está tudo bem, não. Aí você vai, a gente transferiu 10 embriões AA. Teve ali Nenhum engravidou? um problema está acontecendo que não necessariamente é um problema ou de laboratório de cultivo, ou um problema daquelas pacientes que têm uma idade mais avançada, que não form... Não, a paciente formou toda. Então, para a gente, assim, tecnicamente, é muito importante que a gente tenha essa informação, para a gente entender o que que está acontecendo no laboratório, na parte clínica. Mas, assim, como paciente, elas têm que entender que elas têm no... Você viu tudo que tem que acontecer? A chance de dar errado é muito grande. Então, assim, deu certo, formou um blastocisto, a gente tem que acreditar naquele blastocisto. Se ele tem 30%, 70% de implantar, se ele tinha 30% e implantou, foi 100%. Eu sempre digo isso. Meninas, a estatística é para entender se ele vai ter maior ou menor chance, e eu meio estar meio preparado para saber qual é a minha expectativa, mas não vai descartar, porque para quem conseguiu beta positivo, foi 100%. Com aquele. E aqui, como o doutor Sandro Justo, que é o diretor do nosso laboratório, da Androfert, né? Ele diz, também serve para escolher o embrião a ser transferido quando temos mais do que um embrião com a mesma nota, ou mais de um blastocisto. Eu tenho cinco blastocistos e tenho alguns AA, outro AB, outro BB, talvez eu escolherei qual. Você que
E você que vai me dizer. Isso vai ser muito importante quando a gente tem mais de um, porque qual a nossa ideia? Que essa paciente engravide o mais rápido possível, né? Se possível, nessa primeira transferência embrionária que a gente vai fazer. Então, os critérios morfológicos, quando a gente não fez a... Mesmo quando a gente fez a biópsia embrionária, às vezes a gente tem mais de um embrião euploide, que a gente chama, né? Cromossomicamente normal. Então, é muito importante que a gente use esses critérios morfológicos para selecionar o melhor embrião para transferência, porque a gente sabe que esses embriões teriam uma maior chance de implantação. Com certeza seria um outro ponto bastante importante. E um ponto que você comentou, que para a gente analisar, eu sempre tento para as pacientes explicar que existem três pilares que a gente tem que ter para que um embrião consiga virar um bebê, para a gente ter um bebê. E um é a informação, que você falou, não adianta ter um embrião talvez AA, que a informação genética que ele carrega está alterada. Então a gente precisa que essa informação seja boa. Depois nós temos o que eu chamo de energia. Que energia vai um pouco ligado? Tem uma parte que eu tento colocar a parte espiritual no meio, nesse pilar da energia, né? Porque dependendo da religião e da crença de cada pessoa, existe e pode considerar isso, né? Essa energia. Mas essa energia também, eu falo que é aquele embrião que talvez era com informação correta, mas ele não chegou ao quinto dia, né? Então eu tenho um embrião que ele evoluiu bem, dividiu as células, chegou aqui ao quinto dia. Essa energia é importante porque ele chegou e daí ele tem que continuar depois dentro do útero. Então, se ele está com bom ritmo, é um embrião que tem boa energia, se ele tem boa informação. Mas o que que está faltando? Uma coisa que você fez muito importante, que comentou, olha, quando não dá certo, a gente vê, tive 10 transferências, os embriões eram bons, são AA, ou seja, tinha boa energia, pelo menos, o endométrio, doutor Júlio, estava bom, e é o que eu chamo de ambiente, porque o ambiente onde eu vou colocar o embrião é importantíssimo também. Eu posso ter um ótimo embrião e posso ter um endométrio que não está com qualidade suficiente, uns níveis hormonais que alteraram o momento ideal, o que a gente chama de janela de implantação, que eu coloco o embrião, ele está prontinho, saiu, fez o... Cadê meu embrião fazendo hatching? O embrião sai, está querendo conversar com o endométrio, e o que aconteceu? O endométrio está totalmente desfasado no momento dele. Então, informação importante, energia que o embrião evolua e possa continuar evoluindo e fazer e sair do hatching, e o ambiente também, né? Ah, eu tenho trombofilias, tenho uma endometrite, tenho um endométrio muito fino, tenho um endométrio desfasado, uma desfasagem das janelas de implantação. Todos esses são três pilares muito importantes. Então, não é só um bom embrião, senão também tem a parte do ambiente que a gente também pode, às vezes, não evoluir. A uma gravidez, você transfere embriões lindos, tudo evoluindo bem, e você não tem esse ambiente.